Mistério, cine alto! Oh.
dallo stesso orario, figurato. I'm robbing you. Don't make me kill you. Get off me now! Thank you.
Está para o perdido agora, foda-se, não sei quando aqui vive. Chama-se para choques. É, para tirar a polícia. Encontrou um jeep e para que eu quero essas. Depois está certo. Ah, nem nada na barriguice. Vocês me vão sair. Isto é uma rua. Por escrito. Ah, não! O meu? Foda-se! Acho que é teu e não meu. Ah, tá bom.
Foi ver os irmãos. Lá. Eu também vou tentar jogar tipo filho à polícia. Estou a deixar. Fizeste merda. E para travar, não, travei a tempo, arrumei depois a portagem. A barreira. E apaguei a portagem e tira a ponte. Eu travei a tempo, olha, põe. Estás fodido. Porque eles agora vão ter que ir atrás de ti. Ah, deixa carregar rápido. Eu conheço o jogo desde há muito tempo. É. Sei por onde fugir, mais ou menos. Mas quero que a nota vai ser um boss. Atrás de mim lá, vejam cá meus meninos. Estou a dizer que uma açoitada. Cá meus meninos. Quanto tempo é que isto aguenta? Este é que só leva o tempo que ele vai ficar operacional. Sei quanto tempo é que ele aguenta. Desistiu. Pepe. Ah! Por que tu estás a filmar? O tempo de duração do jogo. Para ver quanto tempo é que eu quero. Sem ela dura cerca de 15 minutos. Máximo. Com ela não sei. É preciso filmar. Então, quer saber o que é que eu me vou divertir com isto? Se muito, se pouco. Este é um teste. E filma bem. Oh, o grande salto. Oxe. Ui. Podia pegar. Para. Fim. Da brincadeira. Já estão ali. Tem acesso àquela zona ainda. Mas é para o posto. Não, obrigado. Só ligado constantemente. Que vai correr, consiga correr. Tem que apelar os outros. E para ser transparente para a polícia não fizeram nada. Agora não pega o carro. Come on, start! Ou assim, pegas, pegas. Morreu. Eu estava aqui a polícia, estás a pesar. Estou lixado. Vira-te. Show. E aí, como sou? Isto é muito quente, é um lixo. Se era que fosse um carro, isto é do teu carro. Ei, logo dois. Vira-te. Também com o cheiro que não vou longe, porra. Através do túnel. Volta. E volta completa a ilha.
Toma. Ei! É sempre dos polícias. Sempre. Os gajos estão-te a avisar. Se passasse cartucho. Uma estrela, isto não é nada. Ou se fosse tomates. Se fossem 5 ou caraças aí. Ui, ui. Com estiramento, com licença. Ops, depois de lá, com a polícia. Show. Está com eles um bocado. Show. Deixem passar. Ops, a portagem. Merda, pode ir isto. Com licença. Nem pago nada. Tu me dizes com licença, mas eles. Está a pegar fogo. Mas eu também não vou parar. Já comestes? Também deve ser. Já fui um estabelecimento, tá? Posso à volta, que é dar a porrada com os outros, eu não consigo. Não estou habituado a trabalhar com o teclado. Ainda. Este telefone é meu. Já começa a ouvir o gajo da cadeira aquecer. Já se ouve a ventoinha. A andar mais rapidamente. Mau sinal. Já vem aqui. Tchau, Xenica. Vadiola. Carinha. Oi,
esfomeada sempre. Mais uma volta. Já que o gajo ainda não aqueceu a 100%. Primeiro durava 10 minutos, agora já está uns 20, quase. Sim, já está quase no fito. Ou seja, o time funciona, mas não eternamente. Não permite que ele esteja eternamente ligado a jogar. É do isso, pô. Pode tomar merda. Muito chato, pá. Não dá para fazer drifting. Está. Estamos aqui não. Fechada a chave. Arromba-se. Quem é fechou? Proprietário. Já vai. Está para derrapar. Já é maquinão. Tchau. Onde é que aquela rapariga que está a pegar fogo? Ah, está a pegar fogo. Ouro, está a morreu. Merda. Quem é que morreu? É que eu fugi. Entrar dentro do carro, passa ao lado e explodir. Pum!
Fui, meu. Está expulso. Mas a ventania está quase que no limite. Tem que despachar. Já está no limite. É já este. Está na frente. Chegou. Arrefece, mas se calhar não vai aguentar por muito mais tempo. Se não, seja aqui para fora já.